Vamos fazer aqui questões de sequência, de sequência. E o que você precisa para fazer essas questões? Você precisa de um pouquinho de lógica e o que mais? Imaginação. Se você tem imaginação, você vai conseguir fazer essa questão. Só avisar aqui rapidinho, ó, se você quiser entrar no nosso canal no Telegram, clica no primeiro link que está aqui na descrição. Lá a gente avisa quando vai ter live, quando sai vídeo novo, essas coisas. Então, corre lá, corre lá. Vamos então tentar fazer essa questão aqui, ó. vou ler para vocês. Na sequência de quadros abaixo, uma bolinha e um triângulo caminham no sentido horário pelas casas azuis. De um quadro para o seguinte, o triângulo passa de uma casa para a casa vizinha e a bolinha pula uma casa. Hum, olha aqui, ó. Se vocês olharem na figura aí, ó, a bolinha, ela vai pulando uma casa. Vai pulando uma casa e o triângulo. A bolinha vai pulando duas casas e o triângulo vai pulando só uma casa. Então, por exemplo, a bolinha faz isso aqui, ó. A bolinha começa aqui. Aí ela vai pra cá, aí vai pra cá, aí vai pra cá, vai pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. A bolinha fica repetindo, não fica? Fica, a bolinha fica repetindo. Então ela vai fazer isso aqui, ó. Só pelos cantos. E o triângulo? O triângulo não, ele começa e vai indo de um em um. Então o triângulo começa aqui, aí ele vai, ó. Triângulo, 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 triângulo. E vai indo de um em um, ó, devagarinho. Devagarinho. O triângulo é mais de boa, a bolinha não, ela é mais apressada, ela é mais apressada. E aí, ele pergunta, ó, desenha a bolinha e o triângulo do quadro 6 e do quadro 7 da sequência. Vamos lá, então. Se o quadro 5 tá onde? O quadro 5 tá aqui, ó. Uma bolinha aqui e um triângulo aqui. Isso aqui é o quadro 5. Como é que vai ser o quadro 6? A bolinha vai pra onde, ó? A bolinha pula 2. Então a bolinha vai pra cá. E o triângulo vai pra onde? O triângulo tava aqui, então ele vai pra cá, ó. Esse aqui é o quadro 5. Esse aqui é o quadro 6. Tranquilo, né? O quadro 7, ele pergunta também. Qual vai ser o quadro 7? O quadro 7. É só olhar, bolinha, tava aqui. Ela vai para onde? Pra cá. Só bota lá, ó. Não tem segredo, não tem. Triângulo, tava aqui, vai pra cá. Bota lá, fechou. Vamos até fazer um triângulo bonitinho, né? Pelo amor de Deus, fazer um triângulo. Pronto. Agora sim, agora sim. E aí, letra A, já foi. Já foi. Precisa justificar alguma coisa, não sei o quê? Não. Fez a bolinha aqui, fez aqui, acabou. Não tem, não tem o que justificar, tá? B, continuando a sequência, qual é o número do primeiro quadro? em que a bolinha e o triângulo estão na mesma posição que o quadro 1. Opa! Como é que tá o quadro 1? Olha aqui o quadro 1, ó. Tá aparecendo aí para vocês. O quadro 1, ele tem uma bolinha ali, um triângulo ali. É a posição inicial, né? Tá perguntando quando é que vai voltar para a posição inicial. Vamos continuar para ver o que acontece. Vamos continuar. Então o triângulo estava aqui. No próximo, o triângulo vai para onde? Vai para cá. E a bolinha vai para onde? Vai para cá. Esse aqui é o quadro 8, né? Aquilo ali era o 7, esse aqui é o 8. E no próximo? A bolinha tá aqui, vai pra cá, vai pra cima. E o triângulo que tava aqui, vai pra onde, ó? Do 8 pro 9, né? Aqui é o quadro 9. O triângulo daqui, ele vai pra, pra cá. Olá! Igualzinho ao quê? Ao quadro 1. Ó, tá aparecendo o quadro 1 aí pra vocês. Igualzinho. Não, de novo. Ah, rapaz. Vamos fazer o um negócio direito, né? Poxa, Léo, fica fazendo... <laughs> e aí... Só isso? Só isso? Continuando a sequência, qual é o número? Está aqui. Quadro 9. Você desenha esse quadro aqui, desenha esse quadro aqui, resposta, quadro 9. Simples assim. Letra A e letra B já foi. Quem mais que ele quer? Quem mais que ele quer? Desenha a bolinha e o triângulo do quadro 2015. Opa! Agora sim, ele botou a gente para brincar, hein? Agora sim. Agora sim, 2015. Vamos lá, vamos lá. É... Qual é a sua sugestão para fazer isso aqui? Fazer de 1 um em 1? Um? Bora fazer de um em um. Está chegando 2015? Tá, vamos fazer aqui. Vamos fazer. O 10, depois o 11, até, até chegar no 2015, né? Tá bom. Amanhã a gente termina, tá? Daqui pra amanhã. porque? Até o 2015, não tem condição. Não tem condição. Mas agora uma coisa. Uma coisa é certa, ó. Onde é que tá a lógica? A lógica aqui. Qual é a lógica? O 9 é o mesmo do quê? É igual ao quê? Ao quadro 1. Um. Pegou a ideia, né? Pegou a ideia. Então, daqui. Daqui quantos quadros eu vou repetir de novo. Deu para entender ou não? Deu para entender? Vamos lá, vamos fazer assim, ó. Vamos fazer assim. Aqui, ó, apagador novo, viu? Apagador novo. Eu vou até apagar isso aqui assim. Ó. Pronto, vou apagar aqui. Ó. O quadro 1 é igual ao quadro 9. Ó. Então vamos fazer assim. Ó. O 1 é igual a 9. Então começa aqui. ó. O quadro 1. Aí depois vem o quadro 2. Aí o 3. 4, 5, 6, 7. 8. Aí o, o 9 é igual a 1. Aí vem aqui, ó. 9 é igual a 1. Aí vem o 10. Vem o 11. Vem o 12. Vem o 13. Vem o 14. Vem o 15. E vem o 16. O, o próximo, que é o 17, é igual a 1 também. Sequência: sequência, sequência, sequência. 18, 19, 20, 21, 21, 22, 23, 24. 25 é o próximo também, vai repetir. Então, se a gente descobrir um jeito de, de jogar essa sequência aqui para descobrir o 2015, 2015 que é o que a gente quer saber, pronto. Eu não preciso desenhar todos, não é isso? Faz sentido? Faz sentido? Ótimo, ótimo. Beleza, beleza. É isso aí, então. Então, se a cada 8 repete, basta eu fazer o quê? Isso. É isso aí. É isso mesmo. Vamos fazer aqui então? Acertou. Não, é isso aí. É isso aí mesmo, acertou. Deixa eu fazer aqui então, só para a gente pular para próxima. Porque essa aqui foi fácil, né? Não, essa daqui, preciso fazer ainda? Vou fazer então, vou fazer. Tá? Mas, mas eu acho que já não precisava, só isso aqui já estava ótimo. Mas vamos fazer, vamos fazer, tá? Se está repetindo de 8 em 8, vamos descobrir quantas vezes o 8 está dentro de 2015? Bora fazer isso então? Quantas vezes o 8, 8 mais 8, mais 8, mais 8, mais 8. Quantas vezes o 8 está dentro de 2015? Como é que eu vou descobrir quantas vezes o 8 está dentro dele? Como é que é? Dividindo, não é isso? Dividindo. Então, se eu fizer assim, ó, 2015 dividido por quanto? Por 8, eu vou descobrir quantas vezes eu multiplico o 8 para dar 2015. Pegou a ideia, né? Eu sei, eu sei, pegou a ideia. Então, vamos dividir aqui. Ó. Como é que eu divido? O 2 não dá, então eu pego o 20. O 20 dá para dividir? Dá, dá 2. 2 vezes 8 dá 16. Subtrai aqui, ó, dá 4. 20 menos 16 dá 4, tá? Fazendo rapidinho. Próximo, é 141 um, 1. 41 dividido por 8, 5. 5 vezes 8, 40. 40, subtrai aqui dá o quê? 0,1. Deu 1. Próximo, 5. 5, 15 dividido por 8, 1. 1 vezes 8, 8. Subtrai aqui, ó. 7. 7. O nosso resto é 7. O que, que significa dizer que o resto é 7? E que esse resultado deu 251? Ó, esse resultado 251 significa o quê? É isso que você tem que parar e pensar. Pausa o vídeo e pensa. O que, é que significa o 251? O que, é que significa esse 7 que a gente descobriu aqui? Que é o resto da divisão. O que, é que isso significa? Esse é o principal. O principal dessa questão é isso aqui. Se você entender isso aqui, você vai conseguir fazer várias questões de sequência, tá? Pausa e pensa que eu vou dizer a resposta agora. Ó, o 251 é o número de vezes que eu repeti o 8. Ó. É o número de sequência dessas aqui. Então, ó, o 251, essa sequência aqui, se repetiu quantas vezes? 251 vezes, teve um aqui, outra vez aqui, outra vez aqui, outra vez aqui 251 vezes o 8, até chegar o quê? No número próximo de 2015, próximo Só que não chegou no 2015 certinho, por quê? Porque deu um resto 7 Deu um resto 7 Então é como se fosse assim, ó Esse aqui Esse aqui é o número que deu o resto Se fosse, por exemplo, um, um 8, um 16, um 24, algum desses aqui, ó o resto seria quanto? O resto da divisão? Vamos fazer um teste, ó? 24. 24 dividido por 8 dá quanto? Dá 3. 3 vezes 8, 24. O resto é quanto? O resto é 0. Então esses números aqui são os números em que o resto é 0. 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Esses números aqui são os números em que o resto é? É 1. Um. O resto é 1. Um. É só pegar aqui, ó. 9 dividido por 8. 9 dividido por 8 dá o quê? Dá 1. 1 vezes 8, 8. Subtrai aqui, ó. Dê 1. O resto 1. Resto 1. Então, todos os números que estão aqui tem o um resto 1. E aqui, todos os números que estão aqui tem o um resto 2. Resto 3. Resto 4. Onde é que está o que tem resto 7? Pegou a ideia, né? Pegou. Eu sei que tu pegou. Está aqui, ó. Os que tem resto 7 estão aqui. Estão aqui, ó. Tranquilo. Tranquilo. Então, se o resto é 7, vai ser os números que estão nessa, nessa sequência aqui. Por exemplo, do quadro 7. Esse 7 é o quadro 7, né? O quadro 15, o quadro 23. E qual é o quadro 7? Qual é o quadro 7 que a gente tinha feito? A gente já tinha feito aqui, não tinha? Vamos ver aqui de novo então. É a mesma resposta. Então significa que o número que está no 2015, nesse aqui, no 2015, é o mesmo que está no 7. Por quê? Porque o resto foi 7. Show de bola, né? Show de bola. Só pegar o resto então. Aí é só colocar o quadro 7. O quadro 7 eu tinha acabado de fazer aqui, mas eu não... Eu já apaguei, mas você já sabe a resposta, né? Então vai ser o mesmo no quadro 7. Aí no final da resposta você só ia colocar lá. A resposta é o quadro 7. Aí o quadro 7 já está desenhado na letra A, então poderia só colocar. Ó, é o quadro 7. Pronto. Explicou tudinho. Você explica, ó, que a sequência se repete de 8 em 8, 8 em 8, 8 em 8, 8 em 8. 8, em 8. Então basta dividir o 2015 por 8 e o resto da resposta vai ser o, o quadro correspondente. Então. Se o resto deu 7, vai ser o quadro 7, que é a resposta. Se quiser podia até desenhar também o um quadro, mas não precisa, não precisa. Porque já tem ali na letra B. De boa. De boa, né? Próxima, próxima, próxima. Olha lá, olha lá, olha lá. Ó. Começando em qualquer número natural. Peraí, vamos apagar? Vamos apagar aqui, porque também. Assim fica difícil, ó. Esse apagador aqui, ele é... ele é melhor. Ele é melhor, sabia? Porque ele fica mais. Mais limpinho. O outro tava ruim já. Esse aqui fica mais limpo. Olha como fica limpinho, ó, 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 ó. Ah, gostei, viu? gostei desse apagador aqui. Paguei um pouquinho do ar ali, mas não tem problema não. Tem problema não, tem problema não. Próxima, próxima. Começando com qualquer número natural não nulo, é sempre possível formar uma sequência de números que terminem em 1, seguindo repetidamente as instruções abaixo. Então ele dá duas instruções, ó. Se o um número for ímpar, ele faz o quê? Tá dizendo lá, soma 1. Se o um número for ímpar, eu vou fazer o quê, ó? Mais 1. Um. Ele faz isso aqui. Se o número for par, ele faz isso aqui. Ó. Faz o quê? Divide por 2. Então ele divide, sinal da divisão, por quanto? Por 2. Está aqui. Se for ímpar, eu soma 1, um. se for par, soma 2. Está aqui tudo bem, beleza. Entendi. Por exemplo, começando com o número 21, aí ele mostra ó, o 21. O 21 ele é o quê? Ele é ímpar. O 21 é ímpar. Se é ímpar, eu 1. Um. Se é pau, eu divido por 2. O 21 é ímpar, soma 1, um, 22. 22 é par, então divide por 2, dá 11. 11 é ímpar, soma 1, dá 12. 12 é par, divide por 2, dá 6. 6 é par, divide por 2 de novo, dá 3. 3 é ímpar, soma 1, dá 4. 4 é par, divide por 2, dá 2. 2 é par, divide por 2, dá 1 e acaba a sequência, porque tem que chegar no número 1. Parece que é difícil, né? Mas vamos lá, vamos lá. Vocês vão ver como é bem tranquilo, bem tranquilo mesmo. Nessa sequência aparecem 9 números, por isso dizemos que ela tem um comprimento 9. Opa, então, essa sequência tem um comprimento 9, porque ela tem 9 números. Ó. O 1, o 4, o 1, o 2, o 4, o 3, o 6, o 12, o 11, o 22 e o 21. 9. Então, o comprimento dessa sequência é 9. Além disso, como ela começa com um número ímpar, dizemos que ela é uma sequência ímpar. Ah. Então se o primeiro da sequência for o um número ímpar, então eu digo que a sequência toda é ímpar. Se o primeiro for par, eu digo que a sequência é par. Só um modo de dizer. E aí ele pergunta, ó, escreva a sequência que começa com 37. Então essa letra A aqui é só pra gente, pra ele saber se a gente entendeu. Vamos fazer do 37, então? Começa aqui, ó. 37. O que acontece? É ímpar, né? Se é ímpar, eu faço o quê? Eu faço mais 1. Um. 37 mais 1 um, 38. 38 é o quê? É par. Se é par, eu faço o quê? Eu divido por 2. 19. 19 é ímpar, né? Soma 1, dá 20. 20 é o quê? É par. Se é par, divide por 2, dá 10. É par? Ou é ímpar? É pá, divide por 2, dá 5. Chegou no 5? 5 é ímpar? Soma 1, dá 6. 6 é o quê? 6 é par, divide por 2, dá 3. 3 é o quê? É ímpar? Soma 1, dá 4. E esse aqui faz o quê? Divide por 2. E esse aqui faz o quê? Divide por 2 e dá 1. 2 dividido por 2 dá 1. E aqui a gente terminou a sequência. Qual o comprimento? Só para treinar, qual o comprimento dessa sequência? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. E essa sequência é uma sequência par ou uma sequência ímpar? É só olhar para o primeiro. O primeiro é o quê? É ímpar. Então a sequência é ímpar. Só isso, tá? Tá respondido? Precisa justificar? Não. É só colocar esse, depois esse, depois esse, depois esse, depois esse. Acabou. Essa é a sua explicação. Nota máxima. Letra B agora, ó. Existem três sequências de comprimento 5, sendo duas pares. E uma ímpar. Escreva essa sequência. A sequência de comprimento 5. Agora aqui, ó. Imagina o seguinte. Agora, essa sacada aqui eu vou te contar, viu? Eu lembro que eu demorei. No dia da prova. Eu fiz essa prova aqui valendo. Eu ganhei medalha de ouro nessa prova aqui. Só que. Só que. Eu demorei para ter essa sacada, viu? Demorei, demorei, demorei. Então, por favor, por favor. Pausa o vídeo e tenta fazer. Pausa o vídeo e tenta fazer, porque. Se eu chegar a dizer a sacada aqui, aí você vai ficar assim, poxa, mas ah, é fácil, é fácil. É fácil quando a gente vê, mas antes de ter a sacada não é fácil, tá? Vamos lá então. Ele quer que a gente faça sequências que têm um comprimento 5. Então vamos dizer aqui que eu tenho um número, aí uma seta, outro número, uma seta, outro número, uma seta, outro número, uma seta e outro número, tá? E aí essa sequência tem que ter 5. Vamos devagar então. Uma sequência de comprimento 5, e ele quer que a gente descubra quantas são, ele já até falou, ó. São duas pares e uma ímpar. São três sequências, duas pares e uma ímpar. Escreva quais são essas sequências. Vamos tentar fazer assim, ó. Eu sei que toda sequência termina em quanto? Termina em 1. Um. Toda sequência termina em 1. Um. Opa! Isso é interessante. Você vou fazer. De... Começando aqui para ver se chega no 1, um, dá mais trabalho, não dá? Eu vou ficar testando, tipo assim, vou testar, ah, sei lá, o 40. Aí eu vou ver se chega no 1. Um. Aí eu vou testar o 40 e o 36. Aí eu vou testar o 22, aí eu vou testar o 59. Tipo assim, eu vou testando, testando pra ver se chega no 1. Vai dar trabalho. Como é que eu vou saber quais são? Agora, a sacada é. E se eu fizer o caminho inverso? Inverso, inverso. Voltando, voltando, voltando. Entendeu? Eu acho que tu entendeu sim. Então vamos lá. Vamos fazer o contrário? Vamos fazer o contrário. Vai ser assim, ó. Olha como é legal isso aqui. Vamos começar desse lado aqui, ó. O número 1. O número 1. Que número que pode estar antes do 1? Quais são as possibilidades? Pode ser o 2. Pode ser o 2, por quê? 2 dividido por 1 vai dar 1, né? Seguindo a lógica aqui, ó. Se é pau, dividido por 2 dá 1. Pode ser outro número? A outra possibilidade seria se fosse o quê? Se fosse o 0. O 0, aí o 0 soma 1 e dá 1. Só que lá na questão fala, ó, números não nulos, não pode o zero. Não pode o 0. Então, a única possibilidade aqui é o 1, tá? Então, é o 1 e o 2. Antes do 1, sempre vai estar o 2. Agora, antes do 2, quais são as possibilidades? Pode ser o quê? De cara eu já vejo que pode ser o 4. Pode ser o 4. Por quê? Porque 4 dividido por 2 dá 2, né? É par aqui. Agora, para o caso do número ímpar, o número ímpar que está atrás aqui poderia ser o quê? O 1. Mas aí, como é que ia ser o 1? Aí depois ia somar 1, que dá 2, depois ia para o 1 de novo. Como é que é isso? Só que aqui, ó, aqui pode ser. Não pode ser o 1 aqui. Por que, que não pode ser o 1? Porque a sequência, quando chega no 1, ela acaba. Não é para ter mais coisa aqui, chegar no 1 e continuar. Entendeu? Então aqui não poderia ser o 1 para eu somar mais 1 e dar 2, entendeu? Não pode ser o 1 por isso. Porque no 1 ela acaba, não, não continua. Tá? Então aqui acaba, não tem outra possibilidade. Então quer dizer que a sequência sempre vai terminar com 1, com 2 e com 4. Tá? A gente já viu aqui que não tem outra possibilidade. Porque, ó, ou o número que está atrás, ou é um número ímpar que eu vou somar a 1, um, ou é um número par que eu vou dividir por 2. Vamos aqui agora, atrás do 4. Quem é que está atrás do 4? Agora aqui a gente tem, ó, duas possibilidades. Pode ser o 8. 8 dividido por 4 dá 2. Ou pode ser o quê? Pode ser o 3. Tá vendo como está melhor assim? Então aqui a gente tem, ó, um comprimento, aqui dois comprimentos, aqui o 4. Aqui a sequência poderia ser o quê? Ó? 8, 4, 2, 1, ou então 3, 4, 2, 1. Vamos continuando fazendo o inverso aqui, ó, sentido inverso. Atrás do, do 8, a gente tem duas possibilidades aqui, ó, duas. Pode ser o 16, ou pode ser o quê? Ou é o um número par, que eu divido por 2, ou seja, o 16 dividido por 2, ou é o um número ímpar que eu somo 1. Qual é o número ímpar que eu somo 1 que vai dar 8? Só você pensar, qual é o número ímpar que eu vou somar 1 e vai dar 8? É o número 7, soma 1 e vai dar 8. Não tem outra possibilidade, é sempre ou um par ou um ímpar. Atrás do 3, quem é que está atrás do 3? A gente tem um 6. Certo? É um número par que eu divido por 2 que dá 3. Agora, qual é o número ímpar que eu somo 1 que vai dar ímpar? Não tem como, né? Não tem como. Porque ímpar mais 1, que é ímpar, é pá. Entendeu? É par, não tem como. Ah, você poderia falar, ah, é o 2, é só colocar o 2 aqui, 2 mais 1 um dá 3. Não, mas lembra que se é 2, ele é par. E se é par, a gente faz o quê? Divide por 2. Não é pra somar 1. Um, tá bom? Preste atenção nisso. Então não pode ser o 2. Então na próxima aqui a gente vê. Eu vou até colocar mais longe, ó. Vou colocar mais longe aqui um pouquinho. Aqui a gente só pode ter o 6. Acabou aqui? Acabou, né? Porque lá perguntava quantas sequências de comprimento 5. Olha aqui ó, o comprimento da sequência. 16, 8, 4, 2, 1. Comprimento 5. Aqui, ó. 7, 8, 4, 2, 1. Comprimento 5. Tá, comprimento 5 também. E ele falou lá também, ó. São três sequências, duas pares e uma ímpar. Duas pares, ou seja, duas que começam com o número par, 16, outra que começa com 6 e uma ímpar que aqui começa com o número 7. Então, essa aqui é a nossa resposta. Aí você poderia colocar lá, ó. Ah, 16, 8, 4, 2, 1. Na outra linha, 7, 8, 4, 2, 1. E na outra linha, 6, 3, 4, 2, 1. Pronto. São essas possibilidades. Não tem nenhuma outra, nenhuma, nenhuma, nenhuma. Tá bom? Tá entendendo, né? Que tem uma lógica, que tem uma coisa que... Tem uma coisinha escondida que ainda que você vai perceber já já. Vamos lá. Quais são as sequências pares e quantas são as sequências. Ah, quantas? Quantas são as sequências pares e quantas são as sequências ímpares de comprimento 6 e de comprimento 7? Hum, interessante. Olha, é o seguinte, aqui é o seguinte. Vamos apagar aqui para ficar bem bacaninha. Vamos continuar aqui fazendo o processo inverso, né? Esse aqui tem um comprimento de quanto? De 5. Vamos fazer a próxima aqui, que vai ser de comprimento 6, né? Então vamos lá. Ó. Quem é que está atrás do 16? Eu já sei que tem duas possibilidades, porque pode ser um número par, que eu vou dividir por 2, e vai dar 16. Que número é esse? É o 32. 32 dividido por 2 dá 16. Ou pode ser um número ímpar, que eu vou somar 1 um e vai dar 16. Que número ímpar é esse? É o 15. Tranquilo, né? O 7, quem é que está atrás do 7? A gente só tem o... Qual? Isso. Isso, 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 isso. 14. 14 dividido por 2 dá 7. Tem como ser o um número ímpar atrás dele? Não, né? A gente acabou de falar. O número ímpar mais 1 vai dar par. Por exemplo, não poderia ser o 6 aqui. 6 mais 1 dá 7. Dá. Mas o 6 é par. O 6 não é para somar 1. O 6 é para dividir por 2. Não pode também. Então, atrás do 7 só tem 1, que é o 14. E atrás do 6 tem quem? Atrás do 6 aqui a gente tem duas possibilidades. Ou é o 12, porque 12 dividido por 2 dá 6. Ou é quem? O 5. 5 mais 1 dá 6. Estão pegando a lógica, né? Eu sei, eu sei. Aqui, então, a gente tem as sequências de comprimento 6, né? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ou então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. São essas possibilidades de sequências com comprimento 6. Ele perguntava quantas são as pares e quantas são as ímpares, né? Então, a gente tem aqui, ó, par... Par e par. Três pares, ímpar, ímpar. Duas ímpares. Três pares e duas ímpares. Isso, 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 isso. Vamos continuar aqui então. Para a sequência agora de comprimento 7. É só fazer a mesma ideia, a mesma ideia. Atrás do 32. Quem é que está? Ou pode ser o 64. 64. Ou pode ser quem? O 31. Não é? É o número ímpar que eu vou somar um e vai dar 32. Atrás do 15. Só pode dar quem? O 30. Só pode dar o 30. É o um número par que eu vou dividir por 2 e vai dar 30. Atrás do 14? Aqui tem duas possibilidades. Pode ser o 28 ou pode ser quem? O 13. Porque o 28 dividido por 2 14. 13 mais 1, um, 14 também. Quem é que está atrás do 12? Atrás do 12 aqui, quem é que está? Duas possibilidades também. ó Pode ser o número 24. Número 24. 24 dividido por 2 dá 12. Ou pode ser também o número 11. O número 11. 11 mais 1 dá 12. Quem que está atrás do 5? Só pode ser aqui o 10, porque não tem como o número ímpar somar. Mesma coisa, tá? Para dar o 5. Então vocês viram aqui que tem a sequência agora de comprimento 7. Ó, 10, 5, 6, 3, 4, 2, 1, ou então 13, 14, 7, 8, nanã até tá chegar no 1. Tá? E aí, quantas são as pares e quantas são as ímpares? Ó, par, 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 par e par. 5 pares, ímpares. 1, 2. 3, 3 ímpares, 5 pares, 3 ímpares. Pronto, aí você coloca as sequências lá na resposta. Tá ótimo, acertou. Nota máxima, máxima. E agora a letra D. Olha a letra D como é engraçada. Olha a letra D como é engraçada. Pergunta assim, ó. Existem ao todos, ao todo, 377 sequências de comprimento 15. Então ele falou assim, ó, as sequências de comprimento 15. Ele falou que existem 377 ao todo, ao todo sendo 233 pares e 144 ímpares. Olha, falou assim, que são 233 pares e 144 o quê? ímpares. Tá vendo que eu vou lendo e já anotando, né? É assim que você tem que fazer na prova também. Vai lendo e vai anotando. Então, ó, das sequências de comprimento 15, ele falou já a resposta, ó. São 377. Ele falou já, chegou e falou na tua cara. E aí, ó, dessas 377, 233 pares e 144 ímpares. E a pergunta é: Quantas são as sequências de comprimento 16? Dessas, quantas são pares? Não se esqueça de justificar a resposta. Ele falou a 15 e perguntou quantas são as 16. Eu acho que você já deve ter uma noção de como é que vai ter que fazer. Então, eu não preciso sair vendo as outras, né? Quer dizer o quê? Se eu sei a 15, automaticamente eu sei quem? A próxima, que é a 16. Se eu sei a 16, automaticamente eu vou saber a próxima, que é a 17. Agora, como que eu vou saber quantas isso aqui vai gerar para mim? Agora você tem que lembrar de uma ideia aqui, ó. Não sei se você percebeu. Olha a sacada, sacada, sacada genial aqui, ó. Não sei se você percebeu, mas o número quando é par, o número quando é par, 32, ele sempre vai gerar o quê, ó? Duas, duas possibilidades, que é o dobro dele, que eu vou dividir por 2 vai dar ele mesmo, ou é o um número que é uma menos do que ele, 32, uma menos 31. Quer ver, ó? Todos os números pares, ó. Pega o 4. O dobro dele, 8. Uma menos dele, 3. Pega o 14. 14 aqui, ó. O dobro dele, 28. Uma menos dele, o 13. Então, todos os números pares vão gerar duas possibilidades. Uma par e outra ímpar. Certo? 64, 31. O 4, o 8 e o 3. Então, assim, ó, se eu tiver um número par aqui, o número que está antes dele, ou é outro número... Sempre vai ter um número par e um número ímpar atrás dele aqui. Que aí, esse aqui dividido por 2 vai dar esse, esse aqui mais um vai dar esse. Então, essa é a regra do número par que a gente conseguiu analisar aqui e descobrir. Qual é a regra do número ímpar? Ó, o número ímpar sempre gera o quê? Só um número, que é o dobro dele. Ó, número ímpar, 15, sempre gera só um. Pega outro aqui, ó, pega outro. Pega o se, o, o 7. O 7 sempre gera só um, que é o 14. Então, o número ímpar faz isso aqui, ó, o número ímpar, ele vai gerar só um número aqui atrás. Que número é esse? É o par. É o um número Pá. o número pá. Então eu tenho essas duas regras aqui. O que, que significa gerar? Significa o que? Aumentar a próxima sequência, não é? Aqui, ó. Se eu tinha essa sequência aqui de comprimento 6, de comprimento seis. Quando eu vou uma casa para trás aqui, ó, uma uma próxima possibilidade aqui para trás, agora eu tenho a sequência de comprimento 7. Que é a próxima. Então aqui, ó, sequência de comprimento 15. Se eu pegar o que tá atrás de cada um desses números pares e ímpares da sequência 15, eu vou descobrir o quê? O da sequência 16. O do comprimento 16. Entendeu, né? Entendeu. Então é como se eu tivesse assim, ó. Eu tivesse uma sequência assim. Mais ou menos assim, ó. Vou até apagar aqui. Não precisa mais disso aqui, não. Apaguei, apaguei. Apague. Olha aqui, ó. Olha aqui. Eu tenho aqui a sequência de comprimento. Começando no 1. Um, aí 2. Aí 4. Aí vem, vem, vem. E aí, chega no, nos números aqui que vai ter não ter exatamente, ó, 233 números o quê? Números pares, e eu vou ter 144 o quê? Números ímpares, 144 números ímpares. Deixa eu melhorar aqui esse 4. Números ímpares. Essa aqui é uma sequência de comprimento quanto? 15, comprimento 15, foi o que já falou. Agora a sequência de comprimento 16, que é uma que está aqui atrás dessa. Como é que a gente vai descobrir? É só observar aqui, ó. Cada número par vai gerar o quê? Um par e um ímpar. Então, se eu tenho 233 pares, eu vou gerar o quê, ó? Entendeu, né? Entendeu. Deixa eu só apagar aqui para ficar melhor. Apagar aqui, ó. Apaga logo tudo. Apaga logo tudo. 200 e. Vai gerar o quê? Se eu tenho 233 pares, cada par vai gerar 233 pares e 233 ímpares, certo? Ó, 233 pares e 233 ímpares, certo? Porque cada par vai ter uma ramificação aqui para um par e um ímpar, tá? E essa aqui já é a minha sequência de comprimento o quê? 16. Essa aqui era 15, ó, a próxima já é a 16. E o ímpar, cada número ímpar, a gente acabou de ver aqui, ó, cada número ímpar gera o quê? Um número par. Porque esse número par eu vou dividir por 2 e vou chegar no número ímpar. Então, para cada ímpar, eu tenho o quê? Outro par aqui atrás. Então, eu tenho, ó, 144 números pares. Números pares. Certo? Atrás aqui desse ímpar. Logo, a resposta que ele perguntava é: qual é o total? Quantas são as sequências de comprimento 16? Então, ó, eu tenho 233 mais 233 mais 144. Só somar aqui, ó. Mais 233. Mais 144. total, então, é? 10 aqui. 10 aqui. Vai 11. Ó, aqui dá, aqui dá 10. Vai 1 lá em cima. Aqui dá 10 mais 1, 11. Vai 1. 2 mais 2, mais 1, 6. 610 no total. E quantas são pares? Não se esqueça de justificar, justificar sua resposta. Quantas são pares, ó? 233 mais 144. Somado essas duas aqui, ó. 233 mais 144. Somando, ó. 7 mais 7 mais 3. Total, 377 sequências pares. E essa é a nossa resposta. Tá vendo como é tranquilo? Agora você precisou de quê? De lógica. Precisou de quê? De imaginação. Tá bom? Ó. Espero que você tenha entendido essas questões de sequência que sempre, sempre, sempre vão cair. Tá? E a gente se encontra no próximo vídeo. Foi um prazer imenso. Tchau!